Bom dia, pessoal. Estamos aqui começando a coletiva com o atacante Gabriel Calliari. Gabriel, Pedro Ciolo, da Nova Rádio Jovem. Bom dia, Gabriel. Qual a sensação de chegar no CSA e com pouco tempo já marcar gols importantes contra o Brusque e agora contra o Internacional? Bom dia, primeiramente, muito feliz, de estar podendo mexer essa camisa, de estar podendo participar, poder fazer gols, gols importantes. Desde quando eu cheguei, eu coloquei isso como meta, poder ajudar o clube da melhor maneira possível. Independente da função que eu estiver jogando, é ajudar com gols, assistências. Graças a Deus isso está acontecendo. Como é que está a expectativa do grupo e a sua expectativa para esse jogo da volta para o Retalho? A expectativa é muito boa, né? A gente sabe que a gente fez um grande jogo, em Porto Alegre. A equipe do Inter é uma equipe de muita qualidade, uma equipe de Série A. E a gente impôs o nosso ritmo, impôs o que a gente trabalhou durante a semana. Agora a gente tem esses dias aí para poder trabalhar, para poder procurar melhorar algumas coisas que a gente errou. Então, a expectativa é das melhores possíveis, sabe que a gente vai jogar em casa com o apoio da nossa torcida. A gente está se preparando bem para esse jogo. O Arthur Oliveira, do Timaço da Gazeta. Talhari, como é que você analisa esse início no CSA, principalmente por conta dos seus gols? Isso é um início bom, né? A gente sabe que algumas competições a gente deixou desejar um pouco, né? Deixou escapar algumas classificações, mas agora. Com algumas peças que estão chegando aí, com essa intertemporada que a gente está fazendo. A gente está fazendo um grande trabalho e podendo fazer grandes jogos. Por ser em casa essa decisão aí contra o Internacional, o time fica mais tranquilo? Sim, a gente fez um grande jogo, né? Frisar isso, a gente fez um grande jogo em Porto Alegre. Sabia da qualidade da equipe do Inter, a gente pôs o nosso ritmo fora de casa. Espero que dentro de casa a gente tenha um apoio da torcida, a gente sabe que eles vão apoiar a gente do começo ao fim. Então a gente espera impor o nosso ritmo e buscar a classificação que tem ali. O Adair também pergunta, o CSA vive um momento de superação dentro e fora de campo. Como é que vocês estão vivendo isso até para não influenciar nos resultados? É muito trabalho, né? A gente procura trabalhar para poder esquecer o que passou. A gente sabe que a gente pode ver em algumas competições, só que agora é um novo ciclo, né, que está se iniciando, tem a Copa do Brasil, a CRC, que é o grande objetivo do clube, que é buscar o acesso e também buscar essa classificação da Copa do Brasil, que vai ser de suma importância do clube durante o jogo. Ele pergunta assim, como é que tem sido o dia a dia os treinamentos aqui no clube e o dia a dia com o técnico Vinícius Bergantin? Muito bom, né? A gente está tendo esses dias, né? Antes do jogo do Inter, no primeiro jogo a gente teve duas semanas, agora a gente vai ter novamente duas semanas. Alguns atletas chegando, a gente se conhecendo, a gente se entrosando, mas é um clima leve depois de um grande jogo. A gente espera levar isso aí para dentro de campo no dia 27. Pode ter certeza que a gente vai buscar essa classificação. É o Rodrigo Rocha da TV Alagoana, time de futebol show. Diferente do CSA, que tem focado no jogo da volta, o Inter tem confrontos pela Libertadores e o jogo contra o Flamengo, pelo Brasileirão. Você acredita que seja possível aproveitar esse desgaste para ir em busca da classificação? Sim, independente das competições que eles estão jogando, né? A gente sabe da qualidade do time do Inter, jogando grandes competições, Libertadores, Campeonato Brasileiro, Copa do Brasil. Mas independentemente das competições que eles estão jogando, a gente vai focar na nossa classificação, no nosso jogo de 27, para poder fazer uma grande partida e buscar então sonhar a classificação. O último jogo do CSA foi justamente o jogo de ida da Copa do Brasil contra o Inter, lá no Beira-Rio. E eles vêm de uma rotina de jogos de campeonatos diferentes. Você vê esse intervalo longo, sem jogos, como positivo ou como negativo? Eu vejo como positivo, né? Até pelo jogo que a gente fez ali contra o Inter lá em Porto Alegre, né? A gente teve duas semanas para trabalhar, então a gente procurou melhorar algumas coisas que a gente estava errando, né? Então, esse jogo agora também, dia 27, a gente tem outras duas semanas para trabalhar, então vamos procurar melhorar algumas coisas que a gente não acertou lá para poder buscar nossa classificação aqui no Rei Galera. Muito obrigado, Talhari, obrigado aos amigos que mandaram as perguntas, coletivo encerrado.